O leflunomina, ele é indicado para o tratamento da artrite reumatoide ativa, reduzindo os sinais e sintomas, inibindo a destruição das articulações e melhorando as funções físicas e de saúde relacionada à qualidade de vida. É também indicado para o tratamento da artrite psoriática ativa. O leflunomina é contraindicado em pacientes que apresentam hipersensibilidade a ela ou qualquer um dos seus componentes. É contraindicado também para mulheres grávidas ou que possa vir a engravidar e não esteja utilizando os métodos contraceptivos aí. Tomar os comprimidos inteiros com líquido por via oral é uma das maneiras de poder utilizá-lo. Deve ser iniciado e acompanhado por médicos com experiência no tratamento de artrite reumatoide. Sempre consultar o médico e nunca, nunca se automedicar. O leflunomina não é recomendado para uso em crianças e adolescentes com idade inferior a 18 anos, uma vez que a segurança da eficácia nesses grupos ainda não for estabelecida. No caso dos idosos, não é necessário ajuste de dose em pacientes acima de 65 anos de idade. Pacientes com insuficiência renal ou hepática, recomenda-se cautela na administração dele, porque os cuidados devem ser muito importantes e não deve ser permitido aí ou partido ou mastigado ou comprimido, tá bom? Pode haver sinais de gastrointestinal hepático, que é muito comum, que é a diarreia, náusea, vômitos, distúrbio da mucosa, dor abdominal elevada, entre outros. Pode haver também a elevação da pressão sanguínea, que é muito importante também conversar com seu médico a respeito. Pode afetar o sistema hematológico e linfático. Pode causar aí alguma anemia. O uso recente também, potencializando aí, está associado a maior risco de efeitos hematológicos. Pode afetar o sistema nervoso, dando cefaleia, vertigem e também causar distúrbio do paladar e ansiedade. Pode ocorrer algumas reações alérgicas na pele e anexo, tá? Pode também haver infecções. É importante também, na maioria dos casos relatados que for confundida no tratamento por imunossupressor, procurar confirmar isso com seu médico, tá? Pode haver distúrbio de mediastino, torácicos e respiratórios, incluindo a pneumonite, distúrbios da pele e tecido subcutâneo, principalmente aí se a pessoa tiver lúpus eritematoso sistêmico, psoríase. Outras reações muito comum é a perda de peso. Pode ocorrer também a hiperlipidemia leve, que é as concentrações de ácido úrico geralmente diminui devido ao efeito, tá? Outra observação laboratorial encontrada que não foi estabelecida foi pequenos aumentos da taxa do LDH e a creatina. Então, sempre fazendo aí seus exames para poder estar confirmando como que tá os efeitos aí, tá bom? Se o paciente já estiver utilizando anti-inflamatórios não esteroidais ou corticosteroides de baixa dosagem, pode ser mantido após o início do tratamento da leflunomina, tá? Pode ocorrer aumento das reações adversas no caso de uso recente. Então, este fato deve ser considerado quando o tratamento com leflunomina e seguido a administração vai ter a substância que se observe esse período adequado para poder eliminar do mesmo jeito, tá bom? Tem muitas outras reações, mas eu acho que não é muito importante a gente ficar prolongando mais e mais, né, gente? Porque cada organismo reage de uma maneira diferente. Então, não porque vai ter esses efeitos aqui que significa que você possa ter. Lembrando que é sempre importante comentar com seu médico, qualquer reação que você possa ter, tá bom? Comente aqui embaixo se você faz uso do leflunomina ou Arava, né? Como é conhecido aí. Um beijo no seu coração, não se esqueça de curtir, comentar, compartilhar e se inscrever no canal Artrite Reumatoide Muito Além das Juntas. As nossas redes sociais estão aqui embaixo e os vídeos é de segunda a sexta-feira, às 8 da noite. Um grande beijo, um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!